Um pedreiro de 30 anos foi preso após tentar matar uma mulher aqui no bairro Concil. Aqui, bem aqui em frente, bem na esquina, na casa do seu Omar. Em frente à casa do seu Omar, que fica em frente ao Grupo Gazeta de Comunicação. Ele, de posse de um canivete, o suspeito golpeou a mulher que pulou do veículo em que ele estava. Quem traz todos os detalhes é o repórter Disney de Paula. Conta pra nós, Disney. O Ronieri França Cruz, de 30 anos, que esse rapaz que está aqui, é pedreiro. E na noite de hoje ele foi detido pela polícia militar após tentar matar a mulher identificada como Jaqueline Fontoura Ferreira. Ela foi levada pelo SAMU após ser esfaqueada na altura do tórax. Ainda não se sabe o estado de saúde dessa vítima. A informação que ele repassou para a polícia é que dias atrás ele foi assaltado por essa mulher e mais dois homens. E hoje ele acabou encontrando ela na rua e dentro do carro, ele chamou ela para entrar no carro, dentro do carro ele com canivete tentou matar a Jaqueline. Após essa tentativa, ele fugiu, foi detido por populares após bater o carro na rua Pochorel, no bairro Concil e trazido aqui para o plantão metropolitano. Eu já tinha sido vítima dela ali de assalto, sob assalto, né? Roubo. Perdi, deve ter uns 30 dias mais ou menos. Eu ia transitando, eu estava trabalhando no bairro Concil, no fundo do estacionamento da Gazeta ali. Aí eu saí no serviço e me assaltaram ali. Eu conheci uma das vítimas, né, que era ela, né, dos assaltantes, e estava com... tinha mais dois, além dela tinha mais dois, né? Aí deu uns 30 dias, mais ou menos. Aí eu trabalhei na região ali e comecei a marcar ela, pô. Eu, direto eu vejo ela aqui e falei, vou, né? Aí perdi minha carteira, velho. Perdi minha carteira com dinheiro, documento, graças a Deus eu recuperei meu documento. Mas aí eu fiquei revoltado, né, cara? Pô, a gente, sendo um trabalhador, um pai de família, sai do seu serviço pra ir embora pra casa, chega na hora e é assaltado, né? Foi só uma canivetada também, o rapaz não tem esse negócio de mais golpe, não. Não, a ideia não é, né? Pelo menos... sei lá, me vingar, pra me sentir seguro, né? Mas não resolve, né, cara? Fazer o quê? Sou pai de família, nunca tive passagem por polícia, problema nenhum. Ribeirão do Lipa. Nunca tive problema, graças a Deus, nunca tive problema com justiça, nada. Após ter esfaqueado a senhora em frente à Gazeta, ela pulou do veículo, ele foragiu. Aí na rua Pochorel, do Alvorada, ele colidiu o carro com outro carro. Aí populares conseguiu segurar ele. Qual que é a motivação que ele alega? Segundo ele, a mulher é usuária e teria roubado ele um dia atrás. Aí ele foi tomar satisfação. Ele foi num bar, pegou ela no bar e pôs no carro. Aí discutiram, aí ele esfaqueou ela. Tem passagem pela polícia? Segundo o Ciosco, não. Esse canivete foi a arma que ele usou para tentar matar a mulher? Sim. Vários golpes? Tem na região do braço, perna, peito. Com imagens de Marcos Xavier e apoio técnico de Juarez Emílio, Disney de Paula, para o Cadeia News.